entre. Um cavalheiro deseja vê-lo, professor. Veio me ajudar. Sente-se. Eu preciso falar com alguém. Ninguém me escuta. Eu preciso de ajuda em minhas pesquisas. Claro, professor. Talvez claro. Seja muito tarde. Tarde demais, o senhor entende? Há tanto que fazer. Eu preciso de um médico qualificado como assistente. O senhor tem qualificações? Eu pedi um médico qualificado. Sim, doutor, eu sou qualificado. Meu trabalho é de suma importância para a sobrevivência da humanidade. O senhor acredita no mal, doutor? Não, eu não me refiro ao mal como normalmente se entende. Eu me refiro à existência do mal como um organismo vivo. Como uma praga ou uma doença que infecta a humanidade, como a cólera ou o tifo. Uma epidemia se espalhando lentamente até vir a afetar o mundo inteiro. O mal é uma doença. Uma doença que pode ser evitada ou curada, como muitas outras. Venha, vou lhe mostrar. Veja. O senhor está vendo a verdadeira essência do mal em si. O bacilo isolado da praga mais mortal de todas. O senhor vê, e com seus próprios olhos, todos veem e não querem acreditar em mim. O senhor tem que acreditar. Eu sozinho encarei a face do mal. Eu sozinho possuo o conhecimento de como combater essa força terrível e me sinto culpado por isso perante o mundo, 3.000 anos à frente da hora marcada. Muitos chegam a dizer que eu estou louco. Mas está tudo aqui. Está tudo documentado. Eu sou um cientista, não sou um louco. Há 3 anos, eu acabava de voltar da Nova Guiné, onde havia pesquisado acerca do homem primitivo. E trouxeram comigo aquilo que acreditava ser a mais sensacional descoberta científica do século. O esqueleto completo de um homem primitivo, que viria a revolucionar os conceitos sobre a origem das espécies. Exato. Podem descarregar. GG. Emily? Emily? Sim, senhorita. Ah, Emily. É o papai. Ele voltou. Bem-vindo ao lar, papai. Penélope, minha querida, minha criança. Como é bom ver você de novo. Deixe-me olhar bem a minha menina. Eu devo confessar que você cresceu bastante. Oh, é tão bom vê-la de novo. Tão bom estar em casa e ver que nada mudou, nem mesmo a Marta. Marta, como vai? É a Emily, papai. Emily? Oh, sim, sim, é claro que descuido meu. Emily, prazer em revê-la. Seja bem-vindo, senhor. Obrigado, Emily. Waterloo, meu bom amigo. Seja bem-vindo, professor. E bem a tempo, eu estou concluindo a última experiência sugerida pelo senhor em sua última carta. Ótimo, ótimo. Temos muito que conversar e muito que trabalhar. Ei, por favor, cuidado. Por ali. Waterloo, leve-os ao laboratório. Sim, eu já vou. Sim, senhor. Tomem muito cuidado e de forma alguma mudem de posição. Mantenham a horizontal, é muito delicado. Juju, pode deixar. Desculpe, querida, mas eu devo verificar se o espécime não sofreu nenhum dano na viagem. Vai. Cuidado. A propósito, o que aconteceu a Marta e aos outros crentes? Ele explica durante o café da manhã. O senhor vai tomar o café da manhã comigo, não vai, papai? Oh, sim, sim, é claro que sim. Temos muito o que conversar. Dê-me apenas alguns minutos. Eu volto já. Uhum. Sim? Querem dar a volta, por favor? Coloquem bem ali. Não, cuidado. Não esbarrem na meta dos aparelhos. Cuidado. Pode deixar, senhor? Isso. Aí está bem. Ah, certo. Tirem essas coisas daí de cima. Pronto. Isso deve valer um bocado para o senhor, não? Waterloo, eu consegui. Eu encontrei, amigo. Isso irá mudar tudo. Vai assombrar a universidade. Eu escreverei até livros. Posso até ganhar o prêmio Richter. Senhor? O prêmio Richter, 10.000 libras. Podemos ter um novo laboratório, novos equipamentos. Eu poderei até dobrar o seu salário, hein? E o benefício não será apenas nosso, mas do mundo inteiro. Muito obrigado, senhor. Vamos. Estamos andando. Duro.
Ele é o tal prêmio dele. Veja só. 10.000 libras. Hã? Esperem. Obrigado, senhora. Muito obrigado. Desculpe, senhorita. Seu pai vai acompanhá-la na refeição? Eu espero que sim, Emily. Temos tanto o que conversar. O avanço em nossas pesquisas científicas, Waterloo, no qual eu mal podia acreditar quando me ausentei. Se bem que quando o papai entra no laboratório, é preciso mais do que uma refeição para arrancá-lo de lá. Se não tivesse voltado esta semana, professor, minhas experiências sofreriam uma descontinuidade. Ora, é nisso aqui que devemos nos concentrar e tudo está à nossa disposição. É fantástico, não acha? Veja, note a diferença entre esses dois crânios. O homem de Neandertal, primitivo, simiesco, possui cavidade cerebral diminuta. Agora, compare com um novo espécime. Muito maior capacidade cerebral. Avise ao papai que a refeição está servida, Emily. Sim, senhorita. Senhor? O café está servido. Hum? O café, senhor. Oh, não, não, Marta. Agora não. Eu estou ocupado. Seu pai mandou dizer que está ocupado no momento. Muito bem. Chame-o de novo daqui a pouco, sim? Sim, senhorita. Obrigada. O mais estranho é que eu encontrei esse esqueleto aqui nessas rochas. E os restos do homem de Neandertal que encontrei na expedição anterior estavam bem mais para cá. Sendo assim, esse novo esqueleto deve ser bem mais velho que o Neandertal. Sim. E que mais? Mas esse novo me parece mais avançado. Exatamente, Walter. O que significa que todas as teorias da evolução caem por terra. A minha descoberta prova que havia uma vida inteligente na Terra muito antes do que se tem imaginado. Esse é o elo pelo qual os cientistas vêm procurando. Entre. Isso vai revolucionar o pensamento científico, Waterloo. Desculpe, por favor, mas a senhorita Penélope insiste em fazer a refeição com o senhor. Oh, sim, sim, claro. Diga a ela que eu vou imediatamente. Desculpe ter demorado tanto. Vou preparar seu café. Você cuida tão bem de mim. Eu gostaria de saber o que andou fazendo durante o tempo que estive fora. Espero que não tenha negligenciado as lições de música em minha ausência. Oh, não, papai. É apenas chá, obrigado. E a situação doméstica se revelou a contento? Eu tive que despedir dois empregados, como deve ter notado. Oh, sim. Marta e... Mas por quê, querida? Não podíamos mantê-los, papai. Foi muito difícil nos últimos 12 meses da nossa vida, economizando um níquel aqui e outro ali. Foi um desespero. O que faria eu sem você, Penélope? Desde que sua mãe morreu, você tem feito tudo para mim. Mas não se preocupe mais. Desta vez, minhas descobertas darão frutos, eu lhe prometo. O que foi? Não se sente bem? Oh, não, papai. Não é nada demais. Tem certeza? Sim, papai. Talvez você tenha passado tempo demais sozinha. Mas agora voltei e poderemos sair juntos novamente. Assim que eu completar meu trabalho atual. Sim, papai. Com licença. Meu caro irmão, se bem que essa carta não venha alcançá-lo antes da minha volta, é com tristeza que lhe escrevo para informar que sua esposa faleceu esta manhã. É desnecessário dizer que eu respeitei seus desejos e não comuniquei a Penélope. Alguma coisa errada, pai?
É nada que lhe diga respeito, minha filha. Boa tarde, senhor. Pode seguir, cocheiro. Sim, senhor. Instituto Hilder para doenças mentais. Naturalmente que sinto muito, Emanuel, mas devemos encarar a morte de sua esposa como uma bênção para todos dois. Não houve nenhuma melhora até o fim? Nenhuma? Eu temo que não. Tivemos que manter o tratamento até o fim. Vamos entrar. Obrigado. É claro que, dado a sua ausência, tomamos as providências para o funeral. Marguerite foi enterrada aqui, caso queira visitar sua tumba. Obrigado. E Penélope, como está? Imagino que nada do que houve venha perturbá-la, porque ela acredita que a mãe morreu há muitos anos. Quando irá contar a ela toda a verdade? Não posso. Sabe que não posso. Como assim? Há muito tempo que está em meu pensamento que a doença da mãe dela possa ser hereditária. Que possa atingir Penélope. James, você é uma autoridade nesse campo. Acha isso possível ou me preocupo sem razão? Muito em breve espero poder responder a isso. As respostas e muitas outras estarão nesse meu livro quando for publicado. Causas e prevenções das doenças mentais. Vou concorrer com ele ao Prêmio Richter. Prêmio Richter? Sim, Manuel. As coisas mudaram. Sempre foi você o destinado aos grandes sucessos, enquanto eu não passava do meu irmão de parto os recursos a quem você tinha sempre que ajudar. Agora sou eu o bem-sucedido. Eu pretendo ganhar aquele prêmio, Manuel. E o prestígio que o acompanha. Agora, se me der licença, eu tenho vários assuntos a atender. Ah, sim, os documentos de sua esposa. Atestados de óbito, certidões, etc, etc. Irá encontrar tudo em ordem. Eu lhe sou muito grato. Um momento. Eu quero deixar bem claro, Emanuel, que eu não pretendo continuar a financiar as suas ridículas expedições ao fim do mundo para provar as suas lunáticas teorias acerca da origem do homem. Passe bem. Escapou, senhor. Escapou? Ele derrubou a porta, agrediu o guarda e conseguiu fugir, senhor. É que a fechadura de vista... Atrás dele, homem. Isso é um alarme. Querida. Boa noite, papai. O que é que está lendo? É apenas um romance. Não creio que eu aprove esse tipo de literatura. Onde o conseguiu? Saiu em minha ausência? Não, papai. Desde que o senhor saiu de casa, eu só saí para ir ao jardim. E onde foi que conseguiu isso? Ele estava na estante. Acho que pertenceu à mamãe. À sua mãe? Mas eu proibi a você... Sim, papai.
Tinha-me proibido de falar acerca de minha mãe ou de mencionar seu nome ou de entrar em seu quarto. Será que não entende? Eu não cheguei a conhecer minha mãe. Ela morreu quando eu era muito jovem. Apenas pensei que, lendo um livro que minha ela... Minha pobre criança. Meu único pensamento era o seu bem-estar. Você é minha amada responsabilidade. Eu tentei afastá-la de tudo aquilo que pudesse magoar você. Eu sinto muito por ter falhado. Eu amo o senhor, papai. Mas tenho que saber sobre minha mãe. Não se pode trancar memórias como se tranca uma porta. Precisa confiar em mim. Eu sei o que é o melhor para nós dois. Continue com a experiência, doutor. Discutiremos as conclusões depois. Oh, boa noite, doutor Giordano. Venha, minhas chaves. Quero investigar como Lene escapou. O senhor acha que deve entrar aí? Thank you.
levar isto, senhor. Chaves e volte para a cela. Largue essas chaves. Ter agido assim com Lenny. Tomara que o encontre antes que faça alguma bobagem. Bom dia. Bom dia, senhor. Obrigado. Lobo perigoso foge. Procurem bem por aqui. E olhem bem dentro dessas moitas. Que desordem. Não! A água não deve tocar no esqueleto. Pegue outro pano. Depressa. Eu só estava... Vamos, depressa! Cuidado, professor. Eu temo que não haja nenhum traço de Lenny aqui nessa área, senhor. Ele deve ter seguido para Londres. Ajudaria muito se pudesse nos fornecer uma descrição mais detalhada do seu paciente, senhor. Isso se não for muito incômodo. Ora, claro que não. Cada paciente meu é plenamente documentado. Aqui está. Essa é a foto mais recente que temos do homem. Fique com ela se quiser. Ah, obrigado, senhor. Faremos o possível. Bem, só espero que o possível seja bom bastante. Olha para isto. O Jornal da Manhã. Esse instituto pode passar sem um escândalo dessa monta. Bem, senhor, se me permite a franqueza. Tem certeza de que suas medidas de segurança são satisfatórias? Perfeitamente satisfatórias. Eu mesmo as inspecionei a noite passada. Ah, obrigado, senhor. E passe bem. Eu pensei que ia examinar a estrutura do tecido carnoso. Sim. Posso ajudar, professor? Eu não consigo achar meus livros sobre o folclore dos primitivos da Nova Guiné. Procurei por eles ontem à noite e você não os viu? A senhorita arrumou a biblioteca na sua ausência.
Os livros que o senhor procura estão na estante da sala de estar. Então, seja um bom rapaz e vá buscá-los. Ah, mas claro. Ah, eu lhe devolvi as chaves, professor. Ah, sim. Aqui estão. Obrigado. Bom dia, senhora. Desculpe, senhorita. Aqueles volumes dos primitivos da Nova Guiné. Seu pai os quer. Deixe-me ver. Folclore. Espere. Deixe que eu ajude. Obrigado. Pronto, está tudo bem. Obrigado. Agora, escute isso e relacione com o que aconteceu ontem à noite quando eu limpava o esqueleto. É acerca do povo primitivo da Nova Guiné atual, que acredita que seus ancestrais eram uma raça de gigantes que se empenhou numa guerra titânica entre o bem e o mal quando o mundo foi criado. Quando o malvado ficar exposto, o Pai do Céu irá chorar. Chorar, Waterloo. Isso significa chuva. Chorará pela saída do paraíso da terra e suas lágrimas... Água de novo, está vendo? Suas lágrimas caindo sobre o malvado o farão reviver. Ora, foi precisamente o que ocorreu ontem à noite, aqui nesta sala. E assim a batalha entre o bem e o mal continuará sobre a terra. Bem, na verdade eu não entendo... Me parece tudo muito difícil. Não entende o paralelo? Num curso normal de erosão, o esqueleto seria exposto à superfície em aproximadamente uns 3 mil anos. É a época em que o povo da Nova Guiné deveria ter desenvolvido um estado de conhecimento científico equivalente ao nosso. Então, o Pai do Céu irá chorar. Chuva, Waterloo! Chuva! Água! E ontem à noite, eu abreviei esse processo em cerca de 3 mil anos. Ora, eu sou o Deus Branco. Eu sozinho detenho esse tremendo poder do bem e do mal em minhas mãos. Se eu puder controlar esse poder, que oportunidades não se abrirão para a humanidade? E com esse conhecimento, eu posso varrer o mal sobre a face da Terra. Poderá ser abolido para sempre. Poderemos ter um novo paraíso aqui na Terra. Isso é muito bom. Me fascina. Exteriormente, a carne parece quase humana, mas vamos observar melhor. Células sanguíneas vivas, mas não células comuns. Agora, observemos as minhas. Thank you.
são células sanguíneas humanas comuns. Completamente diferentes, por certo. Agora, vamos ver o que acontece misturando as duas. Vejamos. Adicione um pouco disto, é? Sim. Pronto. Estão misturadas. Agora, Penélope, eu quero que você seja boazinha e me prometa que nunca irá entrar no quarto de sua mãe. Eu sinto tanta falta dela. Quando a mamãe vai voltar para casa, papai, eu quero ver a mamãe de novo. Desde que o mal é uma doença, nada impede que seja possível imunizar o homem por meio de uma forma de vacina. Ótimo, isso vai bastar. Agora, teoricamente, Waterloo, se uma quantidade diminuta de soro do mal é introduzida na corrente sanguínea de um indivíduo, esse indivíduo deverá ficar imune à contaminação dos males do mundo pelo resto de sua vida. Eu o afirmo. Devemos preparar o soro das células do mal e fazer um teste prático. Cadê mamãe? Por que eu não posso vê-la? Eu quero ver mamãe. Eu não quero que desarrume o quarto de sua mãe. Quero que ela o encontre tal qual o deixou. La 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 la
artista do music hall parisiense internada no asilo. Instituto Hilton de Doenças Mentais. Querida Penélope, você é tudo para mim. E desde a morte de sua mãe, quando você era tão pequena, que eu tento ser tudo para você. Meus pensamentos foram para você. Deve confiar em mim. Eu sei o que é melhor para nós dois. Eu preparei uma amostra do sangue do macaco, professor. Esplêndido. Sim. O tempo já é suficiente. O soro formou uma película protetora em volta de cada célula. Agora a questão é... poderá essa proteção enfrentar as forças do mal não diluído? Suportarão um ataque do sangue retirado da carne recém-formada? Eu acho... consegui! Até agora é sucesso, Waterloo. Meus parabéns, professor. Uma nova aurora está surgindo para a humanidade. Vamos continuar amanhã pela manhã. Boa noite, professor. Boa noite. Marguerite. Esse é o quarto de sua mãe. Como se atreveu? Como pôde fazer uma coisa dessas? Como se atreveu? E por que não me contou sobre ela? Por quê? Você disse que ela morrera. Por quê? Foi para o seu próprio bem. Para o seu próprio bem. Todo o tempo você manteve a lembrança dela viva aqui nesse quarto. Você nunca me amou. Você nunca amou sua própria filha. Tinha esse quarto no coração apenas por ela. Nunca deixou nada para mim. Todo o tempo ela foi uma prisioneira, como eu. Por que você não me deixou vê-la? Por quê? Você quer que todos sejam prisioneiros? Você manteve sempre prisioneiro naquele lugar horrível. Eu não sou nada para você.
Não. Não, Penélope, não. Não. Eu não deixarei que isso aconteça a ela. Por favor, me perdoe, papai. Eu não devia ter ralhado com você. Talvez devesse ter lhe contado acerca de sua mãe. Eu só queria protegê-la. Pensei que era melhor assim. Lembraria dele em qualquer lugar. Eu posso dar conta sozinho dos valentões que aparecem, mas esse cara era maluco. Até o velho Len Gaskell ficou escondido atrás do bar. E demorei um bocado para acordar o velho Len. Olhem para isso. Estou vendo. Ah, limpem logo essa bagunça de uma vez. Oh, meu Deus. Professor. Professor! O que houve? Vem aqui embaixo, depressa! Por favor, venha depressa, professor! Mas o que houve, afinal? O choro. Graças a Deus que não usamos num ser humano. Penélope! Seguimos a pista de Lenny até os subúrbios de Londres e achamos que ainda está lá. E seria aconselhável se nós levássemos dois dos seus homens conosco. Muito bem. Mande o carro forte e forneça ao inspetor toda a ajuda que precisar. Sim, senhor. Uma outra coisa, senhor. Em virtude da natureza violenta desse homem, eu não posso garantir trazê-lo de volta vivo.
Basta que o traga de volta, inspetor. Pois não. Eu quero um daquele ali. Isso aí é meio forte. Eu não disse? Vamos lá. Mostra a gaita de uma vez ou eu vou ter que engrossar. Me dê mais um. Eu quero tomar outro. Assim que pagar o primeiro, vamos embora. Pague logo, eu vou chamar a polícia, mocinha. Eu já conheço gente da sua laia. Peluzinho, rapaz. E por um outro. A mocinha está comigo. Quem vai pagar um drink pra mim não vai se arrepender. Anda daí. Não está se divertindo muito, hein? Talvez eu possa animá-lo um pouco. Ah, vamos, minha cara. Ah, ninguém expõe a mercadoria assim, isso não está para vender. Mas é nossa. É um vestido de minha mãe. Dessa eu gostei. Foi muito boa. Vamos lá para cima falar sobre o assunto a sós. Aonde vão? Nós vamos subir. Muito bem, senhor. Já sabe o caminho. Agora pode deixar de fingir, não acha, minha cara? Ah, não. Não vai querer fazer docinho aqui também, vai? Muito bem. Está na hora de aprender umas coisinhas. Ah!
Tudo bem, senhor? Quando eu quiser outro igual, eu venho lhe pedir. Arrumem a porta! Vamos!
Façam força! Vamos! Mais uma vez! Isso! Agora! Outra vez! Vamos! Depressa! Vamos! Outra vez! Depressa, gente! Vamos! Notícia dela? Não. Posso fazer alguma coisa? Não. Não, é melhor você ir para casa, Waterloo. Eu mando chamar se precisar de você. Obrigado por ter me esperado. Nenhuma reação aparente. É impossível dizer se essas luzes têm algum efeito sobre ele. Podemos estar enganados quanto à sua teoria das ondas elétricas? Não, não. Estou convencido de que estou certo. Vamos ter que prosseguir com isso. As experiências com os pacientes nada provaram.
Eles já estavam loucos. E até que o senhor possa causar artificialmente a loucura, nada poderá provar. Bem, infelizmente, dentro da sociedade existente hoje em dia, não se permitem experiências com seres humanos. Seres humanos normais. Lenny está morto, senhor. Havia uma mulher com ele, foi trazida para cá. Já fiz o teste do sangue dela e gostaria que examinasse. Não pode esperar. Creio que é melhor olhar agora, senhor. Muito bem. Dela possa ser hereditária, que possa ocorrer com Penélope. Acha isso possível ou me preocupo sem razão? Infelizmente, dentro da sociedade existente hoje em dia, não se permitem experiências com seres humanos. Seres humanos normais. Senhorita Penélope. Leve-a para dentro depressa. Leve ela para cima. Senhor. Ande logo, depressa. Mantenha a vigilância constante sobre ela. Sim, senhor. Meu Deus. Causas de doenças mentais, inoculações, Penélope. O que está fazendo aqui? Ah, Emanuel. Parece que suas pesquisas seguem a mesma linha que as minhas. Como se atreve a vir espionar o meu laboratório? Não há razão para não juntarmos nossas pesquisas, não acha? Como? Emanuel, não precisa ser tão evasivo. Acontece que sei que suas experiências falharam. Eu não sei do que está falando. Não quero ouvir a razão. Bom, sugiro que me conte tudo o que sabe. Que células negras são aquelas? Como as isolou? E qual a associação que elas têm com a insanidade? Eu não sei a respeito de que está falando. E peço que saia de minha casa imediatamente. Terá que me contar. Eu poderia arruiná-lo, tornando o escândalo conhecido. Escândalo? Sim, escândalo. Você seria arruinado profissionalmente se soubessem que fez experiências com sua própria família. Felizmente para você, no entanto, sua filha foi levada ao meu asilo. Penélope, onde é que ela está? Calma, calma. Está tudo bem? Está tudo bem? Calma. Calma.
Você afirma que as células negras só aparecem nos pacientes que são capazes de extrema violência? Sim. Eu colhi material de todos os pacientes. Então é conclusivo. Emmanuel afirma aqui que somente se pode obter as células em estado puro do tecido vivo formado em volta dos ossos. Será que eram os ossos do esqueleto que ele trouxe? E como se formaria tecido vivo em volta de ossos mortos? Isso me parece uma autêntica bobagem. Deve haver algo que ele não menciona em suas notas. Eu tenho que me apossar daquele esqueleto de alguma forma. Bem, eu não sei. É uma questão de ética profissional. Sem dúvida, sem dúvida. É por isso que terei que contratar alguém para quem a ética nada signifique. Senhor professor. Depressa, depressa. Quem está aí? O que estão fazendo aqui? A chave. Penélope. Me dê as chaves. Por favor. Pai do céu irá chorar. Chorar. Isso significa chuva. Meu Deus.
Vou buscar ajuda. Prepare o carro de segurança. Houve um acidente. Mas o que houve? Não faça perguntas. Eu explico no caminho. Depressa. Temos que encontrá-lo, depressa! Ajuda-me.
Não. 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 Essa criatura caminha pela terra. A humanidade será engolfada por grandes desastres, guerras, matanças em escala muito maior que antes. A pestilência do mal está se espalhando e só eu posso salvar o mundo. Você vai... Você não vai me ajudar. Nós o estamos ajudando, professor. É para isso que estamos aqui. Sim, eu concordo inteiramente com o senhor, Dr. Hildena. Está completamente louco. Uma exuberante fantasia. Fantasia que envolve até o senhor. Ele pensa que é seu meio-irmão. Bem, é perfeitamente normal nesses casos. Eu tenho bastante autoridade para afirmar que, por certo, apareço nas fantasias dele. O pobre diabo até crê que essa paciente é sua filha. Há quanto tempo ele está aqui? Três anos, eu creio. Sim, há três anos. Desde o ano que ganhei o prêmio Richter. Um caso perdido, infelizmente. Por favor, ajude-me. Ajude-me. Por favor, ajude-me.